Aê, voltei, da hora. Do something about that damn dog! Vem cá. Vem aqui. Rapaz, você ficou sabendo da fofoca que saiu aqui em Rhodes? Diz que os oficiais é tudo brocha. Como aqui, ó. Brocha mesmo, de verdade, rapaz. O peru fica mole e entra pra dentro mesmo. Oi? Justamente, rapaz. Diz que um tal de Wayne. Diz que um tal de Wayne. Diz que um tal de Wayne aí é o mais brocha que tem daqui, rapaz. Rapaz, é o borrachudo que chama? Isso, borrachudo. Aquela o borrachudo, já ouvi falar, rapaz. É o borrachudo, o Star do M. O oficial se apresentando. Tu tem arma aí contigo? Do condado de Doimor, destruído de Roots. Eu ouvi falar que tem um de borrachudo lá também. Vou botar arma na mão. Vou colocar. Isso apresenta de jeitinho. É, rapaz, então fiquei sabendo esse do N aí, sabia? É o oficial mais brocha que tem de Roots. Cala a boca, cabeça de um segredo, metro. Rapaz, vamos guardar segredo. Diz que ele foi lá no... Vamos espalhar para as pessoas não se ouvirem. Apresenta agora. Ah, é isso, agora sim. Diz que ele saiu com a meretriz aí. Condição concedida. É, aspirante oficial Randy Green, designado do condado de Leymor, distrito de Hoods, às suas ordens, senhor. Obrigado pelo serviço e pela apresentação, rapaz. Pode descansar. Não dá mais. Arthur, ensina ele a entrar em serviço aí, por favor. Já foi. Tem alguma coisa que tu não sabe? Pouca roupa. Não, acho que na verdade eu não sei quase nada. Esse Wayne aí... Eu só sei o que você acabou de ver. Diz que esse Wayne aí saiu com a meretriz, sabe? Aí diz que a meretriz perguntou pra ele assim, nós vai pescar? Aí ela falou, uai, por quê? Ele falou, por quê? Uai, essa minhoca. Vem pra cá que tem um desgraçado chamado Lloyd Silva. É, eu realmente não tenho. Eu tenho um problema de dificuldade na minha audição esquerda. E? Opa, que fala? Ô, Lloyd. Eu gosto do Lloyd, acho que ele não sabe fazer ainda. É porque, não sei, ele passou um bastante tempo sem. É, se você precisar. É. Sem acordar. Se você precisar de pescar, rapaz, é só falar com ele. Ele tem as minhoquinhas. Assim, ó, coloca de o ferrolho e alemate daquele rapaz ali? Não. Armário pra mim também, viu? Sabe quem pegou? As armas dele? Quem? Não. Vocês que são os oficiais, perguntou os meninos de Valentine. Eles foram levar isso pra casa. Quem é aquele ali?
Sim. Aquele não, aquele. Só aquele é o que não. Tava com a arma, com a pistola. Só que ele tava com outro desarmamento, tava com o ferrolho e com. Ele tava com pistola. Isso, tava isso. Uma lemate. Ah, tá com. Ah, só pra falar, tem um cara ali que ele tá querendo ouvir a sua. Conseguiu passar ela aqui. Ele tá de boné pontiagudo. Oh, quem foi que pegou, cara? Deixa eu ver. Aquele de Valentine, eu acho que. Eu não lembro quem não. Foi dos meninos de Valentine. Tu tá contigo, não, Leco? Rapaz, é que eu tô com tanta. Eu peguei tanta arma aqui que eu não sei. Chegou o Richard, chegaram eles. Né? Dá o ferrolho do telemate aí. Responda uma coisa, você não foi liberado já? Eu? Homem. Leco, tem ferrolho aí? Eu tenho um, peguei um ferrolho ali. O meu é ferrolho com luneta. Entregar pra ele. Não, é o seguinte, você já foi liberado, fica pelo menos pra ali, ó. Não, pode não. Você que é o Roberto, cara? Oi? Ah, não. Homem, tu tá igual o Roberto. Não. Abriu, vamos fugir. Oi? Vem aqui. Eu pensei que o Eva tava aqui, mano. Qual é a arma que o rapaz tá pedindo aí? Fala o quê? Fala o quê, homem? Esses caras é o Arthur. Tá... Calma! Esses caras vieram recuperar as armas que estavam no cavalo do cara. Por isso que eles estão rondando aí. Por isso que eles foram no salão. Você disser que os caras tá com a arma agora, eles vão matar ele. Eu não sabia, homem. Eu não tava nem aqui. Por isso que sei. Não tem que não eu falar. Nem sabia, eu nem sabia que ele tava dele. Você tem que dar cor na cabeça. Se você for falar coisa de oficial, coisa de pistola, de armamento, de coisa que foi pegada, qualquer coisa, que a galera chama de canto e fala aqui homem, atrás. Nem aqui eu tava, meu filho. O N. Então, mas você sabe da situação. Bora. O N. Não, não é tu não. Ô, oh, quem foi que revistou o rapaz que tava com as pistolas? Foi o Laico, eu acho. Tá com ele. Jack, manda ele entregar lá a lemate, a... Ele disse que não tava com ele, o Lacris não tava com ele. Então eu não revistei, não. Eu tava com o Clint, então. E eu não revistei. Ele foi dormir. Não, tava com o Clint, foi dormir. Tava com o Clint, foi dormir. Por que você não dá uma, deixa ele falando aqui e depois... Cara, tentei. O macho me mandou entregar tudo pros caras que tipo foi assim, lá na missão. Tipo assim, O Wayne. Que foi, Wayne? Pera aí, gente, é muita cor na minha cabeça, calma, gente. Mano. O que é que te fado, hein? É muito bocó, bicho, na moral. É o quê, doido? Fala pra fora, mano. Fala, o que fala. É que tinha falado? Tio, Jack, fala. Ih, bicho. Cadê que busca ferrinho em chapa também? Bem manso. Peraí. Doido, na hora que eu vi os caras rondando, que eu vi os caras indo pro salão e deu aquela fita toda, eu disse pro Kowalski, esses caras tá atrás de tu. Cuidado com o que tu fala. Eu disse pra ele, cara. Eu devolvi o like. O salão não vai ficar com ele, não, Wayne. Devolvi já? Sim. Com o quê? Ele vai passar pro Constantino, não vai ficar com ele, não. É, quando ele passar pro Constantino, nós vamos prender ele. Ele paga a multa, não. Ó, macho. O buscar a pé, ele sabe como é que ele trata. Ele foi falar pro Leonardo ali que nós foi errado, porque nós não se identificamos como cavalaria. Eu disse, Leonardo, por que é que eu uso uma estrela no cinto e um distintivo? Pra que é? Me diga aí. Por que que eu... Seu saco. Por que é que o Rick busca a pena reperguntar isso pra mim? Porque ele sabe que eu mandar ele dar o cu dele. Isso é o seguinte, ó. Você tá vendo esse distintivo aqui? E essa porra dessa estrela? Pois tá aí, ó. Essa aqui é minha identificação. Se você não sabe, e os seus amigos aí burros não sabem, explique pra ele que isso aí não é. Eu falei ali quando acabei de perguntar ainda. Falei, homem, não tem identificação, homem. Tem um negócio no meu peito aqui na minha cintura e quando eu falo. Você viu duas já, tá bom demais. Pra porra mesmo. Eu falei pro cara ali quando ele encheu meu saco. O Arthur é muito burro, bicho, na moral. Que foi? Deixa eu falar, esses caras vieram atrás das armas, viu? Certeza. É, então. Eles estão querendo escutar, estão no pé dele direto. Não cita a arma ali na frente, não. Porque se citar, os caras vão procurar, ele não vai achar as armas. Fudeu com a vida do cara. Presta atenção. Cadê as armas do cara? Tá tudo comigo aqui. Pegou tudo. Uhum. Duas pistolas, e... duas 899 e uma vulcânica. Ele tava ali na frente do Chilipano também, tava conversando com o Lai. O pessoal tá vindo aí, eu acho. Acordou ali, a hora que o oficial me acordou, falou que um dos nossos atirou. Quem que você acha que foi? Foi o McCoy. Não, o McCoy não faz isso não. Faz. Senhor, isso é formação. Vai que voz grossa desse caboclo. Não se apresentaram, fica tranquilo.
gente vai passar uns informativos. Tem uns bandidos pela área também. Acho melhor não fazer em outro cantão. Não é melhor fazer na forca, não? Posso dirigir pra forca. Não tem problema não, pode ir. Opa, tranquilo. Falta muito ali pra eles cumprirem? Acho que não, sim. Ah, tu viu que os cabos ali estão meio estranhos? Aham. Uhum. Então, tranquilo. Vale. Oi. Você sabia que você está fazendo parte do que já veio de ser um Ele fica aqui. Quem que é Xavier? O Javier, rapaz. Ah, o Javier. Como é que é o nome dele? O Bolano. É o mexicano. Randy, entra na formação aí. Que a maioria tá aqui, né? Uhum. Faltando alguém? Só tá faltando o Richard. Só o Richard, eu acho. Só o Howard também, não sei se ele foi parar. O Howard também não veio, não. Ele tava mandei aqui. Mandei ele, preciso de todos na forca. Ele tava aqui. Manda aí, mãe. Ai, ai. Manda aí, mãe. Ó, tá vendo o Richard ali agora. Ô, Wayne, é sério mesmo, Wayne? Bota um bigode e uma barba, velho. Não. Eu juvenesci 13 anos. Tá todo mundo aqui já, né? Agora não tá aí, não? Ele tava aqui com a gente. Ele chegou e foi embora. Acabei de receber um telegrama dele dizendo que ele vai dormir. Tá, pode falar. O Buscapé tá ali em frente, tá escutando conversa. Então, provavelmente ele deve passar algum pombo aí do que a gente tá fazendo. Ele tá aqui desde cedo. Mas não tem problema não, eu quero é que escutem. É porque ocasionou outro negócio aí, mas depois não resolve. Tá bom, senhores, vamos lá. Como os senhores sabem, a unidade Búfalo ela está em atividade no estado. Hoje, a gente teve uma situação, né, referente ao envolvimento de pessoas querendo fazer tratativas da vida da vice-marshal. Eu quero deixar claro para os senhores, qualquer ameaça ao alto comando é uma ameaça direta ao estado, vai ser tratado como uma ameaça e vai ser cortado a raiz como uma ameaça. Vocês entenderam? Entendi. A unidade investigativa da Força Búfalo tem um informativo para os senhores, então vou deixar bem claro. A partir de agora, Lincoln West é tratado como procurado máximo pelo Estado, valor de $15,000 por qualquer informação que nos leve até a sua prisão. Alguma dúvida? Não, senhor. Não, senhor. Todos vocês vão se dirigir às suas delegacias, xerifados, e os senhores vão colocar a foto do Lincoln West, provavelmente vocês vão achar no nosso documento. Vou colocar a foto do Lincoln West, bonitinha. Vocês vão colocar informativo Búfalo. Procura-se qualquer informação sobre o paradeiro que nos levem à prisão de Lincoln West. Valor da recompensa, $15,000, correto? Sim, senhor. Quero deixar claro algumas coisas aqui. Qualquer tratativas, qualquer brincadeiras, qualquer ameaças contra a vida de um membro do alto comando é uma ameaça direta ao Estado, correto? Então os senhores estão falando de vidas hoje que são protegidas pela nossa Constituição e protegidas pelo nosso Código. Qualquer coisa contra uma ameaça direta, sem fundamento, sem base,
na vida da vice-marshal, na minha vida, na vida dos xerifes, delegados e assim por diante, os senhores, além da morte, os senhores amargarão ainda o ar do tiro do meu revólver, correto? Sim, senhor. Sim, senhor. O delegado Richard e o delegado Howard, eles provavelmente... Não, desculpa, o Antônio, desculpa. O delegado Antônio e o delegado Howard, nós tivemos uma reunião hoje referente a algumas informações que foram embasadas. Ambos estão na observação no período de 7 dias, correto? Sim, senhor. Correto. Sim, senhor. Qualquer informação pertinente a criminosos ou interesse na Força Búfalo ou etc, vocês vão estar se tratando diretamente a mim, correto? Sim, senhor. Alguém tem dúvida da forma que a Força Búfalo age? Não, estado? Senhor. Alguém tem? Não, senhor. Já fechou aí as inscrições, né? Dá pra aceitar ainda. Depende. Tem algumas que já estão em análise, né? Que estão sendo encaminhadas. Mas a gente vai fechar aí até o... Se tudo der certo, até amanhã provavelmente eu vou fechar. Então quem quer se inscrever, fica tranquilo, ainda dá tempo. A gente tem 7 pessoas que se inscreveram. Eu vou selecionar provavelmente 3 a 4 pra estar se juntando. Lembrando, é uma unidade do estado. Então, essa unidade ela vai agir no formato investigativo e no cumprimento de algumas funções específicas, tá? A gente vai agir por todo o Colorado, então é bem provável que vocês vão começar a ver um pouquinho mais a unidade. Esse uniforme que eu estou utilizando é um uniforme vinculado à Força Búfalo, então somente oficiais e membros da unidade Búfalo vão poder utilizar esse fardamento que eu estou utilizando. O delegado Howard, ele não é da Força Búfalo. Eu já mandei ele tirar aquela merda que ele está vestindo, eu vou matar ele. Então, não vai ser um segredo dentro da cavalaria, não. Todo mundo vai saber. Sim. É da... O intuito é o reconhecimento direto, é saberem quem vocês são, é saberem o nível de poder que é colocado nas mãos de quem faz parte. Os Pinkertons hoje estão desativados, não existem mais. Os Pinkertons do estado todos foram desativados, eles têm o entendimento de que as suas funções foram canceladas. A partir de agora, todas as funções investigativas passam à Força Búfalo, que tem o poder de... ser aprovado, né, pelo alto comando, de mortes, investigações e análise. A partir de agora os bandos serão vinculados, então se um bandido ele faz o crime de roubo a banco e ele é descoberto, ele vai estar num perfil de ladrão de banco. Se ele for atrelado a líder de bando, informações de fontes verdadeiras que confirmem que ele é líder de bando, etc, ele vai cumprir penas muito maiores, ele vai pagar multas muito maiores, que vai vir no novo Código Penal, que vai entrar pra vocês muito em breve, tá? Provavelmente mais uns 4, 5 dias. Beleza? Então, digamos assim, essas investigações, elas vão dar frutos, ok? Sim, senhor. Novamente, quem tem interesse, é só mandar carta pra mim, pra gente já fechar essa aba de inscrições. Primeira coisa que vocês vão fazer é sair daqui, aí nas suas jurisdições, colocar os avisos, tá bom? Força Búfalo, informativo, Incomeste, $15,000, qualquer informação que leve à sua prisão. Lembra, não é qualquer informação. Ah, eu vi o Lincoln ali hoje. Aí ele vai receber $15,000. Não, tem que levar. Qualquer informação que leve à sua prisão. Sim. Ele só vai ser pago, o cara só vai ser pago quando o Lincoln for preso. Deu pra entender? Mas então é certo que ele tá vivo. Não, isso é certo. A gente tem informações pertinentes à vida dele. A gente tem informações de que ele esteve mandando algumas cartas. Então, a gente vai usar isso. E, no momento, ele é tratado como um desertor e traidor do estado, ok? Uhum. Sim, senhor. A pena do Lincoln é pena de morte, tá bom? Sim. A unidade Buffalo irá efetuar a execução. Continuando. Delegados... Senior Officers, ou né, assistente sheriff, não sei se tem assistente sheriff ou subdelegado no momento, mas vocês também vão colocar um informativo no quadro referente a procurem algo legal, tá, no informativo, façam algo bonito, coloquem uma foto bacana da cavalaria lá e coloquem a seguinte informação: cavalaria abre procedimento de inscrição para armeiro, contrato de 60 dias. Alguma dúvida? Colocar isso onde? Lá no quadro de instruções. E vocês vão divulgar para suas respectivas cidades, né? Fala, certo. Ó, tá aberto lá e tal, se inscreve. Como que vai funcionar a inscrição, Clint? Você vai chegar, o armeiro vai chegar até o assistente-sheriff, o senior officer ou delegado, formalizar a inscrição e esses
passarão a formalização da inscrição para nós no nosso documento, ok? Eles vão passar por um período de testes e o que for escolhido como contratado vai estar passando pra gente aí todas as armas provenientes da cavalaria, as armas novas, tá? Então assim, quanto antes vocês divulgarem, quanto antes vocês fomentarem, mais rápido as armas novas chegam até vocês, beleza? Eu acho que vou ter que guardar um dos superiores, vou acordar, porque eu acho que eu não consigo alterar lá no quadro. Acho que sim, viu? Da delegacia. É pra todos conseguirem mexer naquele quadro, eu acho. Ah, não, vou lá ver então. Se eu não me engano, todos conseguem usar. Olha, se eu conseguir mexer, eu não entendi como é que funciona, sinceramente. Richard, você sabe usar o quadro? Eu nunca usei, não. Wayne, você sabe usar o quadro? Não usei. Meu Deus do céu. Valentine, o quadro fica na direitinha lá. É no Debit que mexe, né? Acho que normalmente é o Debit que põe, né, Richard? Uhum. Tá, não tem segredo, eu vou explicar ali pra vocês, então. Continuando, alguns avisos são esses, tá? Pertinentes ao estado, pertinentes às investigações que a gente está em andamento. Repito, a partir de agora, aconteceu um homicídio, aconteceu um roubo a banco grande, aconteceu uma prisão grande de bandos, que tem alguma ligação, alguma conexão, os senhores vão requerer no pombo um oficial búfalo, ok? Se você solicitar algum búfalo em atividade, ele vai responder se ele estiver acordado, ele vai se dirigir até vocês para entrevistar os suspeitos, pegar algumas informações, verificar um banco de dados e etc, ok? Pode falar. Se o búfalo não tiver, o procedimento é normal, né? Não tiver o búfalo, o procedimento é normal. Se você é um oficial que tem faro investigativo, você pode requerer algumas informações já, tentar retirar algumas coisas. Algumas coisas, quando eu digo assim, tem que ter fundamento. Toda investigação que vocês forem conduzir sem a anuência búfalo, os senhores têm que ter fundamento, tá? Vim com informação furada pra mim, não vai valer de nada. Beleza? Mas, todos os que quiserem serem policiais agora mais investigativos, oficiais mais investigativos, os senhores têm que terem fundamentos nas suas devidas análises e etc, ok? Sim. Então, novamente repito, todos vocês estão cientes, o estado não é brincadeira, a cavalaria não é brincadeira, isso aqui não é brincadeira. A partir de agora a gente vai começar a ter tratativas maiores, os crimes para esses criminosos de bandos, etc, serão maiores, eles serão tidos com uma visão um pouco diferente, a gente vai começar a fazer da cavalaria algo que realmente seja muito mais trabalhoso pro estado. Vocês agora não vão mais simplesmente efetuarem prisões e que se dane, tá? Tratem de fazer o máximo de informações possíveis quando você efetua uma prisão também. Importante, tá? Não é obrigatório ainda, né? Mas eu gostaria que a partir de agora, todas as prisões que vocês efetuarem, vocês fizessem um resumo lá no livro da situação, correto? Tem um livrozinho ali quando vocês vão prender a pessoa, certo? Sim, né? Todo mundo tem um livro aí? Tem. É, sim. Abra um livro de vocês, vocês vão ver lá que na hora que você vai fazer a prisão, tem uma opção de você colocar ali um resumo da situação, você colocar o que aconteceu. Então você pode colocar, por exemplo, ocorreu um roubo a banco, oficial, Lycon, durante a situação de roubo a banco, ao apreender os suspeitos, verificou que o fulano de tal foi preso devido a um roubo a banco na cidade de Rhodes. Bom, aí os senhores começam a traçar um perfil de suspeito pra gente ter, entendeu? Ali na descrição, né? Na descrição, exatamente. Uhum. Os búfalos vão ter acesso a essas informações e vão usar disso para futuras investigações, etc, ok? Certinho. Alguma dúvida, senhores? Não. Oh. Não. Qual que é o valor da recompensa do Dreamcast? 15 mil. Recompensa por dar a informação que leve, não a recompensa dele. Informação que leve à prisão, tá bom? Importante vocês retratarem isso. Acho que nos demais é isso, tá bom? Vou estar aqui caso vocês tiverem alguma dúvida. Vou estar aqui caso vocês tiverem alguma informação, tá? Essas operações, elas serão conduzidas de maneira secreta, porém os búfalos vão ser vistos sim, vão ser conhecidos sim. Vocês vão ver andando no dia a dia com esse uniforme que eu tô aqui, beleza? Sim, senhor. Senhor. Mas é isso aí, senhores. Estão liberados? Bom trabalho. Senhor, eu posso ter uma palavra com o senhor? Pode. Eu também. Pode sim, se quiserem conversar, pode guardar aqui. Rapidinho, o senhor vai nos auxiliar ali a montar o quadro? Vou. Uhum, só guardar lá na frente, eu já vou lá. Tá bom. Lia, deixa eu só falar um negócio com você aqui. Gente, precisa falar com você.
Você tá vendo? Oi, filha, ó. Essa é a égua do papai. Entrei na cavalaria, na segurança da cidade. E aí eu ganhei ela e eu coloquei o nome de sereia em sua homenagem. Olha como é que ela é bonita. Fazer carinho nela. Da hora. E aí, homem? Obrigado. Ô, moço, tudo bom? Eu iniciei gente, aqui ela precisa fazer uma limpeza de ficha. Uhum. Aí eu preciso dos registros que ela tem no nome dela, só que lá na... Mas ela já realizou a limpeza? Não, só é que eu preciso apresentar eles pro judiciário. O juiz sempre pede. Certo. Quais que são que ela respondeu, entendeu? Eu tentei pegar ela na delegacia de BW, só que eu nunca acho o delegado lá. Deixa eu... Mano, qualquer oficial consegue ver os crimes dela. Deixa eu... Só preciso do seu nome, senhora? Pode não ser. Meu nome é Sarah Lee. Como? Sarah Lee. Consegue escrever o nome? Consigo sim. Eu acho que ela... Eu que prendi ela a primeira vez. Acho que ela só tem uma Sarah... ficha suja só. Só uma? Eu então, acho. Sarah Lee, acho que tem quatro, viu? Tá. Se ele passar. Uai. Deixa eu ver aqui. Alguma coisa estranha ali atrás. Só tá vindo ali. Se ele passar ali, 1,65m, 65kg. Uma, duas. Uma, duas, três, quatro crimes. Ela não respondeu. Exatamente. Quatro. Acho que é a última vez que ela foi presa por. É, assalto à loja, roubou a lojinha de Saint-Denis, tentativa de assalto e roubo. É, foram três lojinhas e. Uma tentativa de assalto. É isso, anda advogado. Entendi. O senhor consegue me passar esse registro lá no Pombo? Porque o juiz tá me cobrando isso. Sem isso, ele não tá me permitindo continuar o processo. Diz um... tipo uma fotinho? Um isso, sim. Isso. Um registro fotográfico. Tem problema? Tem problema ali? Ou não? Vou passar uma foto aqui do registro da moça pro advogado. Opa, doutor!
Já foi, já? Oi? O senhor é o advogado? Sim, eu sou o advogado dela. Sim. Edward Stark. Crônico. Então, o senhor pode dar uma... Você tem a licença? Sim, senhor. Registro 005. Tá bom. O que tá acontecendo? Não, a moça aqui quer limpar a ficha, ela vai ver com o rapaz do judiciário. Eu tô pegando a ficha dela aqui que tem que mandar pro juiz. É. Sara ali, tem empresa por lojinha em Saint-Denis, de pedação, esse tipo de coisa. Sara ali, nem vi. Ali no banco retirar um dinheiro que preciso muito comer um doce antes que minha cabeça exploda. Pode não. Pode usar a Gandandara. Acontece. Deixa eu só pegar os registros aqui, ó. Só um... Sem problemas. Como que é esse nome mesmo? Edward Stark. Registro da licença 005. 005. Isso. Você nasceu em Blackwater, dia 1/1/78. Certo. Tá, por lei, homem, a gente limpa a ficha, né? No caso, eu limpo a ficha na cavalaria com apenas 3, tá? Uhum. Caso queira tentar fazer essa limpeza de ficha mais de 3 fichas, realmente tem que entrar em contato com o Oliver. Sim, eu já entrei em contato, eu já iniciei o procedimento. Já expliquei toda a situação da minha cliente, que toda a situação dela foi por uma vida difícil quando era mais nova e tal. Aí ela me solicitou, porque ela me conheceu lá em BW, que ela também é de lá. Aí eu fui entrar em contato com o Oliver, ele só pediu pra me entrar em contato com vocês da cavalaria pra poder ver todos os registros que ela tem e passar pra ele. Aí ele vai marcar uma audiência pra poder... ver essa situação dela. Entendi. Deixa eu só dar uma olhada no crime dela aqui, porque dependendo eu não ia. Poxa, vende droga ali atrás, tu. Ah, o estábulo. Americano saindo. Sim. Fiquei dentro.
Alguém sandene, não? Acho que não. Só eu. Já registrei aqui, se quiser pode ir pagar a loja. Tá bonito, viu, Wayne? Obrigada, cara. Só estranhei que tu tá sem bigode. Tô com bigode. Tá parecendo uma cara de joelho. Tô com um bigode. Todo mundo me critica quando eu pôr um bigode. Ô, Emma. Eu tô feio, Emma. Os bigodes. O senhor tá de bigode? É isso, bicho. Que é isso, bicho. Deixa eu olhar pro seu direitinho aqui, por favor. Foca em mim. O mais lindo. Ele tá muito estranho, viu? Senhorita Lia. É, imagina que se o senhor gosta, é o que importa, senhor. Agradeço. Meu Deus, mano. Atenção, viu? Se a senhora quiser, você pode apagar lá, que eu já registrei. Oi, mano. Sim, senhor. Agradeço, viu? Uma boa noite a todos vocês. Ô, oh, o cliente nem ensinou como é que mostra o negocinho lá. Não, ele tá falando com o Laico lá. Acabei de ir lá. Não é, filhinho? Tá tendo. Tá tendo. Ocorrência aí? Tá tendo venda de droga. Tava pegando fogo, tava? Tá pegando fogo mesmo. Tava mesmo? É. É o que? É o que então? É o que que tá acontecendo? Pode dar uma olhada aqui pra mim, por gentileza. Ah, mas tu tá querendo alguma coisa por aqui? Oh, sim, aqui nas minhas costas tá rasgado a blusa. Tá. Pelo amor da madrugada. Pô, me tira o casaco. Depois, ah, costura e bote de novo, viu? Porque às vezes resolve. Acho que a linha tá podre, sabe? Puta, talvez seja alguma bolsa que esteja rasgando, sabe? Uma bolsa que você esteja nas costas que esteja rasgando, seu cara. Mas não tem bolsa, moço. Ih, então não sei o que pode ser. Eu não, acho viu? Que eu acho que deve ser. Olha, você vai me apresentar, acho que sim. Eu acho também, então. Pode ser sim. Ui. Pode estar pequeno aqui no tamanho, ainda é o tá rasgando. O que que tava tendo? Vou mudar ali. Ah, eu vou apertar, Vitão. Pra você apertar, Wayne. Tá descansado. Missão, Wayne. Tá descansado, não precisa não. Dia? Não, você tá ali já? Ah, meu olho tá doendo pra caralho, minha moral. Ai, ai, ai. Não, pera. Pera aí. E é que tu tá miando aqui do meu lado, bicho. Na moral, é, rapaz. É que eu tô expulsando. O menino me deixa um tapa aqui, tá aqui, rapaz. Você é nem doido, mano. Uma falta contra mim, uma falta contra o outro comando, rapaz. Vai de fogo. A partir de hoje vai mesmo. Tá escutando, né? Dá um tapa em mim aí. Aí, ó. O que que a gente tava com mata, macho? Vai que eu caio aqui de mau jeito e quebro o pescoço. Ah, velho. Tá barato, não. Vou puxar na minha cigarra. Um cigarro. Tô estressado. Pera aí. Aqui em Nova York. Aqui. Se eu tô aqui, eu tenho que fumar aqui. Como é que eu vou fumar em Nova York? Vou pegar um trem só pra Nova York pra fumar um cigarro? É. É isso.
Quer trocar é bala. Troca aqui, dá umas aí. Teste. Dá umas aí, tem umas aqui. É o quê? Pegar a pistola do maluco pra atirar, não tem uma bala de pistola. Tem nem onde é que compra. Ele fala, e tu fala, tá municiada não. Seu animal, tu pegava no cara sem munição. Ah, mas que ele tem munição. Ele deu, tentou dar tiro ali, mas não saiu também, já. Tem munição mesmo. Essa lua. Tá vendo aquela lua? Lua que brilha lá no céu. É! Ele nasceu realmente, vocês estão em conjunto, cara. Eu lembrei. Valeu, mano. A última vez eu vim com vocês cantando lá do lado de onde a gente foi aquele dia. A gente foi caçar aquele dia. Foi muito longe. McLove, vai, McLove. Vai, Jack. Ai.
Sei lá. Ô, Randy, Randy, Randy. Oi. Randy. Oi. Vai Valentine lá, vai Valentine lá. Valentine. Rápido. Tem salão lá. Corre lá, ajuda os meninos lá. Pede pra eles te orientar.
Nossa, menino. Menino. Representando aqui, senhor? Não, não precisa não, tá tranquilo. Tá atendendo a sua loja, tu vai participar. Não, sim, depois só tá apresentando aqui, chegando, que eu quero dizer. Ah, tá bom. Relaxa. Vem comigo. No já daqui de dentro mesmo, a gente não vai pegar cavalo, né? Talvez eles corram a pé, aí fica atento pra... O Richard vai querer separar um grupo pra correr caso eles corram a pé. Pode ser, eu vou pegar meu cavalo. Fuga limpa, eu pedi. É o seguinte, fica comigo sempre. Se eu for atrás de um, você vai junto comigo, tá? Tá bom. Você está em quantos aí com o pé? Isso, ou o cavalo ou a pé. Tá bom. Tá bom. Outra coisa, a fuga limpa, você só vai poder atirar depois de 3 horas aqui do colar, viu? Não, é pra ser fuga limpa, não tem. Antes disso, cavalo, é empurra. Pé, você vai empurrar uma vez, vai esperar ela levantar, vai empurrar de novo e na terceira vai laçar, certo? Tá bom. Agora se ele puxar algum revólver ou qualquer arma que seja, aí vira... Que é isso, homem? Aí você pode revidar, tá? Antes dos 3 minutos. Pô, solta ele aí. Ele vai dar problema aqui. Solta não. Vai dar problema, ele vai dar problema. Vai começar no já, tá? A fuga vai começar dali de dentro. Pera aí, tem quantos oficiais aqui? 5? Ah, tá certo. Pera aí, Vitão. Estão prontos aí os meninos? Pera, são quantos? Pera. Não, estão uns bandidos. Já. Faz já o seguinte, tá valendo, ó. Já tá valendo. Quem reiniciou essa porra? Tá valendo? Tá valendo. Hã? Tá valendo, tá, Vitão? Tá? Tá bom. Caralho, doido. Mas já olhou, hein, Vitão? Tá valendo, eu vou lhe empurrar, homem. Foi. Peguei. Bora lá, bora lá. Que é o seu cavalo? Vai. Pronto. Não.
Ah, vai demorar não, vai só tirar tá bom dando aí. Quem de vocês tá com dinheiro aí? Bota a bota aí. Ai, esse velho é um problema sério. Dá dor nas costas, dá dor em tudo. Ok. Ah, foi? Vamos buscar pé. É, se eles falaram o nome, tipo... Chegaram alguém? Eu também? Bom, eu tô arrependido demais, não tem como nós fazer outra coisa não. Pegamos dois. Pegaram dois? Ah! Então, né? Oh, que maravilha, cara... homem. É porque... Por mim sim, mas como... Você sabe como é que funciona aqui na cavalaria? Talvez não. Aham. Não, tranquilo. Oh, meu Deus. Vou pegar a comida aqui. Nada. Ô, velho. Eu? Graças a Deus, não. Não, não faça isso, não. Oh, mas você podia me soltar que eu já tô arrependido já, homem. É sério. Ah não, mas esse trem tá errado, esse trem que você tá falando pra mim não tá me suando bem, viu? Oh, meu, eu te falo que eu tô arrependido. De verdade, eu não sabia que aqui dentro era ruim desse jeito não. Esse colchão aqui, quanto tempo que não veio a água? Olha a cor aqui. Pela caridade, homem. Se eu soubesse que era ruim desse jeito, eu não tinha entrado nisso, não, homem. Ô, velho. Homem, vocês confiou bem em mim, né? Isso é o... Como é que vocês me deixam armar dentro da cadeira? Eu sou privilegiado, né? Porque vocês viram que eu sou gente boa, então vocês podiam me ajudar. Podia não? Ah, meu, eu fico nervoso, eu começo a falar demais, né? Mas como é que não fica nervoso num lugar desse, homem? Homem! O senhor tá me ouvindo? Homem! Pela caridade. Oh, eu te incomodei, senhor. Oh, me desculpe, viu? Eu vou falar um pouquinho mais baixo aqui. Vamos embora. Rapaz, esse lugar é cheio de bosta. Não tem o que fazer, né, homem?
Eu é nervoso, hein? Me enrolou todo na lama, esfregou minha cara na lama. Você não tá entendendo como é que é o trem. Ah, rapaz, muito obrigado. Opa! Ah, oh, meu filho. É isso, vou finalizar essa sessão aqui. Vamos junto aí, da hora, é. Tem que vir pra aprender pra fazer um rolê legal, né? E aqui eu e a minha sereia andamos bastante hoje, mó cota, mano. Sim, ela me derrubar. Cara, obrigado, não sabe, mano. Vai ficar bem. Valeu, tamo junto, até a próxima.